Oi, marmotinhas lindas! Fala, pessoal! Beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao novo episódio de Lar Docilar. Lar Docilar, Lar Docilar, Lar Docilar. E galera, hoje a gente vai fazer a decoração do nosso McDonald's. Pois é, gente, como vocês podem reparar, a gente viu que muitos de vocês comentaram pra gente trocar o cinza pelo vermelho, porque ia ficar com uma cara mais McDonald's-ica. E foi o que a gente fez, então. Então a gente trocou, tinha um pouco os detalhes em cinza, mas os que tinham a gente trocou e colocou um pouco de vermelho. Realmente deu um outro ar, né, amor? Ficou bem bonito, bem legal. Ficou bem McDonald's, galera. Ficou, né? E galera, bora lá deixar aquele like, porque a marmotinha deixa like no começo do vídeo. Exatamente, pessoal. Se você gostar, deixa seu like. Vamos pegar nossa meta de 650 likes. E lembrem também, galera, sempre que for compartilhar, fazer alguma coisa, usar a hashtag marmotas100k pra gente conseguir esse número tão bonito e especial. Belezinha, gente? Isso aí, galera. Falta 2.000 e pouquinhos inscritos. Estamos chegando. Família Marmota aumenta. Família Marmota aumenta. Mas vamos lá, que hoje é dia de decorar. Vamos nessa, mãe? Vamos lá, mamãezinho. E olha, galera, como ficou bonitinha. Tá, ignora as terras. É, ignora as terras, tá, as marcações, né? Ignora onde vai ser a nossa escada e onde... Pois é, e gente, olha que truque sensacional que nós usamos aqui, tá? A parede nós completamos de mármore, como a gente falou. Mas o chão não é mármore, o chão é argila tingida de branco. Porque a gente tem monte lá na nossa... Porque a gente tem muito mais, exatamente. E ela ficou parecida, vai, tipo, você tem que prestar bem atenção pra você ver que é diferente. Ela ficou parecida e ao mesmo tempo diferente. Diferente, ficou muito bom, combinou, ficou excelente e economizamos mármore, né? E não ficou too much mármore, né? Exato, ficou bonito. E aqui, galera, são as marcações. Como é que vai funcionar, então, esse nosso McDonald's, tá? Vamos explicar. A parte de baixo aqui vai ser o Mac Café, tá? Que é aquele lugarzinho que você toma café da manhã, você come... Aquelas coisinhas mais light, digamos assim, né? Se é que é possível bem, o McDonald's. Digamos assim, light, né? Mas daqui vai ter uma escada nesse canto, uma escada bem diferentosa, que a gente vai trabalhar com design novo da escada de hoje, né, amor? É um design diferente. E lá em cima vai ter a parte do restaurante, propriamente dito, que vende os lanches gordos tudo, né? Pra não ir comer. Você pode sentar onde você quiser, vai ter cadeirinha nos dois lugares, mas enfim, só pra explicar mais ou menos o design nosso, né, mãe? Isso aí, e galera, mamãe vai ficar responsável aqui por fazer as cadeirinhas. Eu? Você. Tá bom, vou pegar elas aqui. Eu vou fazer aqui, o então. Balcão aqui. Vou fazer o balcão de fita. Eu tenho algumas ideias diferentes pras cadeirinhas, tá? É. Tá, vamos começar a trabalhar nelas. Onde eu posso fazer? Aqui vai ficar legal, embaixo da escada. Vai ter cadeirinha embaixo da escada, amor. O que você acha? Esse negócio aí, mamãe. Esse aqui tá. Negócio, tô, mas pra variar, ele tá quase quebrando. Nossa, ele sempre tá quebrando esse negócio ele aí. Né? É porque a gente fica quebrando as coisas que não foram feitas pra você pegar com machado com ele, né? Daí, ele fica quebrando. Então, aqui, ó, vou colocar uma aqui. Não, já coloquei errado já. já mandei já. Peraí. Já mandou uma. Não, não era pra quebrar com esse machado, carambolas. Aqui e aqui. Então eu coloco você. Um, dois, três. Aqui quatro. Você. Cara, tá difícil de colocar a coisa aqui hoje, hein? Você. Mamãe, você atrapalha demais, mamãe. Eu, né? Eu. É. Deixa eu ver se assim fica bom, amor. Vamos ver se dá certo. Eu tô tentando ter umas inspirações aqui, mas vamos ver. Ou será? Não, eu acho que um só de altura já fica bom. Vamos ver. Vamos ver, deixa eu te observar o que tá fazendo aí. Sim, gostei. Será que dá certo fazer? Eu contei errado e deu certo, aqui, bom. O que, amor? A vida é boa. Oi? O que você fez errado? Não, tá certo aqui. Eu falei, nossa, não sobrou, mas sobrou sim. Aí, ó, mamãe, esse aqui é o balcãozinho pra pessoa fazer pedido. Legal, mamãe. E ali são cadeirinhas, o que você achou? Aquelas cadeirinhas mais altas pra pessoa comer. Daí agora eu preciso de uma coisinha aqui do deco. Vou fazer um balcão. É, aquela coisinha do deco, vou usar ele. Aquele balcão, que é um balcãozinho mesmo, porque ele tem uma altura boa, eu acho que ele vai ficar legal aqui, ó, vamos ver. Precisa de quantos? Quatro, né? Deixa eu ver o que eu posso usar aqui, vou usar madeira. Espero que dê. Cara, gostei desse balcãozinho. O problema é que não dá pra usar ele em todos os lugares, esse negocinho, porque eu tenho que ter esse balcãozinho aqui pra pessoa comer. Aqui, aqui, aqui e... Esse aqui. Negócio aqui aberto vai me dar uma atrapalhada, mamãe. Que negócio aberto, amor? Negócio aberto aqui. Você tem um pouco de mármore aí com você? Eu tenho, por quê? Um pouquinho. Joga aqui, um pouquinho, joga pra aqui. Tá, quantos? É oito. Oito? Tá. Você
fazer mais carne daqui. Você vai fazer mais carne, beleza. Não, pode usar ele, mamãe. Isso aqui é meio que uma passagem só. Pode pôr as coisas na frente e tal. Finge que isso daí não tá aí. É só pra dar um design, pra dar um toque mais bonito na coisa. Agora, entendi, eu vou vir aqui e vou fazer aquelas mesinhas de centro, tá? Vou colocar uma aqui. Ah, não, vou... eu falei 8, era 6. Eu não sei contar. Ok, não, você não sabe, né? Percebe-se, mas ok. Você aqui, beleza. As mesinhas, Momo, as cadeirinhas, você quer que eu faça como? As cadeirinhas, como assim? As cadeirinhas do Mac, as cadeirinhas faço normal aqui, essas cadeirinhas assim, bonitinhas? Quer ver, ó? Vou colocar umas aqui. Ah, tá, tá, legal, gostei. Quer ver? Mas veja o assento que eu fiz, ó. O assento que eu fiz é esse daqui, ó. Quer ver? Coloca, filho. Esse aqui, ó. O que você acha? Ah, muito bom. Epa, esse aqui não foi. Aqui. E a mesinha é essa? Tipo, você acha que parece uma mesinha? Eu acho que parece, super. É aquelas mesinhas meio McDonald's, assim? Mesinha meio... Pega meu café lá. Quem pega meu café pega lá? Meu café. Agora aqui tem que ter mais. Só que o problema é que aqui tem essas suas tralhas aqui, né, mãe? Que tralha, mamô? Isso aí é o que precisa pra fazer as coisas. Não pode, tá no meio. Então, aqui vem você. Beleza, tô gostando, cara. Tô gostando do design do lugar. Me dê mais ideia fazendo meu café ali, mamô. No seu café? Você pode colocar um bolo ali. Ah, aquela cafeteirinha muito boa. Você pode colocar um bolo, você pode colocar um pão do coiso. Um pão? Ai, é verdade, aquelas coisas de decô, né? É, não tem muitas. Eu olhei, tipo, tem queijo, tem sopa e tal. Não é tudo que vende no McDonald's, mas tem um pão lá. O pão acho que fica interessante. Depois você pode pôr um bolo aqui em algum lugar desse. Você substitui um tapete por um bolo, que fica bom também. Eu acho que já fica interessante. Fica mesmo. Essa ideia. Sou um gênio das ideias, mamãe. Esse sou eu. Vou lá pegar. Beleza. Ah, e aqui embaixo tá pronto, né? Tá pronto, mais ou menos, porque eu tive que mudar esse pedacinho aqui de trás, amor, porque eu me lembrei que eu vou fazer aquele design da escadinha, design inteligente da escadinha, tá? E vamos começar com ele. Gente, por que eu falei que ele é um design diferente, tá? Porque ele é um design que, apesar de ser uma escada, você tem que subir pulando. Como escada, ele não é a melhor escada pra você fazer no seu mundo. Mas, se você gosta de uma coisa bonita, gosta de um design, aí sim ele fica muito interessante. Então vem aqui, ó, quebra aquele ali, vamos colocar... você coloca sempre no bloco de baixo. Olha que a gente colocou aqui na frente... Que é, mãe? Eu escolher aqui verdade. Uma caixinha registradora. Ninguém viu que a gente pegou isso aqui da escola. Ninguém viu, né? Tá de férias? Ninguém viu. Ninguém viu. Ia estragar na escola, gente, né? Então a gente ia colocar aqui. Tem que pegar, né, amor? Então aqui, ó. O que você achou, amor? Ah, tá muito legal essa escada. Escada conceito aí. Escada super conceito, né? Só que aqui eu tenho que quebrar mais um pedaço do chão, porque senão eu não passo. Aqui eu já passo? Aqui eu já passo e aqui eu não passo. Tenho que quebrar mais esse pedaço aqui. Peraí, como que eu posso fazer aqui então? Aqui eu ponho aqui assim, né? E pronto. Aqui já passa sozinho. Já passa tranquilamente. Descer você desce sem maiores problemas. Só subir que você tem que tomar um cuidadinho, tem que dar uns pulinhos. Eita, Lelê, eu tô com lag, mas sua internet deve estar meio zoada, sabe? Deixa eu ver, mamãe, sabe como que é a vida. O que você acha fazer pulando? Você põe em todos ou você acha que pula um, que nem eu fiz assim, ó? Não, pula um. Pula um, ficou legal, né? Eu gostei também. O que você pegar é puxar um pra frente, só pra não deixar ele... flutuando, sabe? Não. Assim, ó. Isso. Assim, ó. Nossa, é verdade. Nossa, ficou totalmente excelente, Momo. Aí não fica parecendo tá flutuando. Muito gênia. E aqui? Beleza, tivemos que tirar uma mesinha dali em prol da escada, mas eu gostei. Ficou uma escada conceito, uma escada diferente, uma escada aberta, muito bonita, muito diferentiosa. Eu gostei, amor. O que você achou? Eu gostei também, vou fazer aqui. Beleza. Agora eu vou pegar, sabe o que, amor? Que não tem aqui comigo, mas eu vou precisar. Daquela argila cinza. Que a gente não usou pra fazer, mas eu vou usar ela agora. Sim. Se eu achar... Cadê? Isso aqui não é o baú das argilas? As argilas... Aqui, argila cinza. Não, já achei. Uhum. Então, tá bom. Porque agora a gente quer fazer o quê? Agora eu quero fazer a parte do restaurante propriamente dito, né, gente? Do lugar que vai vender a comidinha pras pessoas comerem, que não seja só café da manhã. Porque ninguém vive de café da manhã, né? Ninguém vive de café da manhã. Eu demarquei mais ou menos uma área aqui, amor. Mas como que você acha que pode ser? Você acha que tá muito grande? Como que você acha? Acho de boa. Porque ela vai ter meio que esse cantinho aí, ó. O que você acha? Eu acho, na verdade... Dá licença, sabe um pouquinho, mamãe? Acho que vou fazer diferente. Eu vou deixar esse cantinho aqui pra ver se eu faço um banheiro ou alguma coisa assim. Ah, banheirinha, bom. Vou fazer ela até aqui, ó. Fazer até aqui, assim. E joguei um pouquinho de coisa, mamãe. Pera aí. Deixa só... Deixa eu jogar. Eu vou jogar menos da metade. Então, um pouquinho aí pra você. Hoje você começou já a fazer as cadeirinhas, né, ô? Eu já, mãe, eu já, porque eu tava analisando o ambiente aqui, o lugar que fica melhor colocar elas, entendeu? Entendi. Você tem que fazer todo um cálculo
pra não ficar tudo errado. O que você vai fazendo aí? Fazendo seus cálculos, vou fazer um pouquinho aqui de cozinha. Beleza, faz pra gente, por favor. Fazer um pouquinho da cozinha aqui, fazer os três. Aqui eu vou fazer essa cadeira aqui, ó. Legal. Gostei. Você e você. Eu não sei se eu tenho moldura, que eu acho que acabou. Tinha no baú moldura? Eu não me lembro. Tinha mais, né? Eu lembro que tinha, porque eu coloquei mais pra você. Ah, tem mais alguminhas aqui, dá pra usar, beleza. Tá, deixa eu fazer mais. E vou precisar depois de mais dessa coisinha minha. Que foi, amor? Fiz um buraco aqui no chão sem querer, querendo. Você tá me zoando? Já estragou tudo as coisas. Eu não estraguei tudo, só fiz um buraquinho. Estragou tudo as coisas já. Então, peraí, tá, agora aqui, beleza, aí tá assim, aqui eu quero fazer isso aqui, peraí, como que eu posso fazer pra ficar legal? O quê? Eu quero fazer tipo aquelas lixeirinhas. Ah, mas é difícil. Não, é difícil, vou fazer uma coisa diferente aqui só, tipo, meio que só pra representar aqui a lixeirinha. Putz, eu não queria que o vidro grudasse, cara. Isso é bem difícil, mamãe. Vai ser muito difícil, porque ele gruda. No que o vidro não gruda? Não sei se é uma coisa que ele não grude, mamãe. Ele gruda em outro vidro? Gruda, filho da mãe. Não sei. Bom, enfim, deixa ele grudando aí. Depois eu penso no que eu posso fazer. Ah, eu tô tentando fazer um negócio aqui. Vai ser essa altura, me chama só que não dá. Cadê uma terra aqui? Depois eu arrumo o lixinho ali. Eu só quero demarcar que ali vai ser aquele espaço. Aqui, vamos ver. Tem que ter um espaço para as pessoas comerem. Apesar que esses restaurantes normalmente não tem muito espaço entre as cadeiras, né? Não, é bem grudado, viu? É, meio que tipo, ó, gente, como tudo junto aí, como uma belíssima família feliz. Exatamente. Tipo aqui e aqui. Aqui, deixa eu ver. Vou pôr um negócio aqui. Um negócio aqui, vou colocar um negócio aqui, Aqui, eu quero fazer outra coisa, não. Aqui, eu quero fazer outra coisa. Porque aqui eu poderia colocar uma... Nossa, verdade. Super, Momô. Super sei do que você tá falando. Já sei que eu vou colocar aqui. Depois vou ter que pegar depois. E, Momôzinho, que trabalho lindo, maravilhoso que você fez aqui. Ficou bom, Momô? Gostou? Ficou. Nossa, tem até aquele esquema de você fazer a lixeira e ter um buraco no meio. Você colocar o bolete. Me esforcei ao máximo pra conseguir. E, ó, observe a minha bruxaria. Que? Não está ligado no vidro, o bloco. Observe ali do lado. Você fez essa? Bruxaria. Nossa, explique para mim. Bruxaria. Vai explicar? Não vou explicar. Não, é bruxaria. Não quebre, não. Porque dá um trabalho gigantesco para fazer. É uma escada. A escada ela não liga no vidro. Então eu quebrei a parede aqui atrás e coloquei a escada virada de ponta cabeça para lá. Daí aqui é uma outra escada que liga com ela e faz ela ficar virada, dando a impressão de ser um bloco. Daí aqui essa escada não fica virada, mas aqui eu coloquei esse outro bloco porque aqui em cima eu quero colocar coisa de ketchup depois. Ah, legal. Pois é. Então, a minha cozinha, galera, terminei. Eu esqueci de pegar, eu tive a ideia aqui, esqueci de pegar o negócio da pia e esse bagulho eu peguei com o Mamu agora. Ó, oh, vem cá ver a magia acontecer. Por favor. Que eu acabei de aprender. Uhum. Ó, oh, vou colocar aqui um tapetinho. Que da hora. Aí eu vou pegar e colocar uma plaquinha. Cara, que da hora. Tá vendo? Agora, sim. Peraí. Não, pera, tô operando. Que da hora, amor! Ai, que legal, né? Eu nunca sabia que dava pra fazer isso. Nossa, ficou sensacional! Muito legal, velho, gente. Muito legal. Muito legal. Aprendi com o carinha que fez esse mapa aqui. Esse mapa. A construção lá. A construção. Cara, que da hora! Ficou muito bom. Muito bom mesmo. Muito legal, né? Curti pra caramba. Eu fiquei banhando. Falei, nossa, como que ele fez essa bruxaria aqui, amor, velho? Amor, não sei se você reparou, mas já tem clientela aqui já. Nossa, então, galera, tipo, cadê? Olha, galera, já subiram aqui, já vieram, já estão ali tomando seus lugares. Galera, curte o McDonald's, né? Nossa, até os villagers, como assim? Tensa, é tensa. Vocês vão ficar gordos, vocês estão vendo, vocês vão ficar tudo gordo, né? Não sai daqui. O outro até bugou na cadeira ali. Aqui tem... Olha aqui, mamãe, você viu meu potinho de mostarda? Vi, ficou muito bom. Isso que eu vou copiar ali em cima depois. Meu potinho de ketchup. E aqui tem até outro negócio aqui, que é no sinal desse bagulho, que é aspirador. Exaustor? Exaustor pra fazer aspirador, você limpa o chão, amor, tá? Não queria falar nada, não. Ai, é, agora pra fazer a nossa maravilhosa batata maravilha mil. A batata aqui, mamãe, tá batata.
Cadê? Da batata. Ah, muito obrigado. Obrigado pela batata, batata, batata. Quero batata. Galera, mas de qualquer forma, essa aqui foi a nossa decoração. Agora sim tá pronto o nosso McDonald's. Vamos dar uma olhada dele por fora, amor? Meio que, tá, meio só tipo, falta o mato aqui. Pela cidade assim. Mato, mato. Lá embaixo tem bastante mato aqui. É, mas lá embaixo é o Mac Café. Em cima, a gordura do hambúrguer ia matar o mato. Vem. Vamos mostrar o Mac Café aqui, o McDonald's aqui, por ângulos da cidade. Gente, ficou muito da hora, tá? Ai, muito galera, da hora. Eu troquei aqui por mato. Vocês pediram, vocês concordaram com o mato? Lógico, então, né? Tem mato aqui também, porque mato é vida. Você criou pequenos monstros matagais, Momo. Movimento do mato forever. Agora a cidade está quase completa. Mas, cara, nossa, começa a ficar muito legal essas ruas que tem prédio dos dois lados, né? Né? Olha, começa eu vou a ficar, passando aqui, vou vendo as pessoas dar impressão comer. De, começa a dar impressão de eu cidade sou mesmo. Eu sou pedinte aqui, da comida. Tá, tá comida. Ai, você é o cascudo, você é da comida. Mas foi com uma batata, então tá valendo. Ai, tá ficando bonita essa cidade, hein, mamãe? Tá ficando bonita, mas ainda tem muita coisa pra fazer aqui. E, gente, e aqui é o bairro no momento. Mini spoiler. Favela aqui, ó. O que a gente vai fazer, tá? A gente vai arrumar essa cidade aqui, tá? Toda ela. Então, provavelmente, a gente vai demolir essas casas aqui e tudo tal pra gente refazer. Daí, a gente vai lançar um projetinho mais pra frente. Aguardem que tem algumas novidadezinhas vindo por aí, algumas ideias legais que a gente tá trazendo pra cá, né, amor? Isso aí, mano. Slime aqui, cara. Que nossa, mata. Que bicho horroroso. Olha que foi bonita. Mata. Ai! Eu vou morrer, mamãe. Não vai não, relaxa. Mas galera, de qualquer forma foi isso então. Eu espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. Se gostaram, já sabem, né? Larga aquele joinha maravilhoso aí embaixo. E a gente se vê no próximo vídeo, gente. É isso aí mesmo, vamos lá. Vamos terminar nosso vídeo maravilhoso aqui dentro do nosso lindo, maravilhoso McDonald's. Vai lá, porque eu tô aqui em frente à escola. Até chegar vai levar um mês. Isso aí. Galera, um grande beijo. Até o próximo episódio. Não esquece de deixar aí comentários o que vocês acharam do nosso McDonald's. Vocês acham que tem alguma coisa a mais para pôr na decoração? Por favor, exatamente, diga. Gente. Diga para nós. Exatamente. Diga para nós. Um grande abraço, gente. Falou e fui.